Saberes Indígenas na Escola é um projeto que ele nasce em 2013, final de 2013, e ele nasce com apoio da SECADI, MEC, né, do Governo Federal, como uma demanda já de muito tempo dos professores indígenas. Ou seja, havia uma demanda que houvesse um projeto de educação permanente, né, que pudesse ter uma qualificação continuada dos professores indígenas no Brasil. E uma qualificação que tivesse como princípio pensar uma escola diferenciada. Primeiro aconteceu aqui em Passo Fundo mesmo, né, ali no centro. E eu faço parte do grupo da Iraci, que é o grupo do Ligeiro. E daí nós viemos com os trabalhos prontos para apresentar para os outros grupos do Rio Grande do Sul. Sim. E daí foi de suma importância, porque ali houve uma troca de experiências dos professores indígenas. Eu moro na aldeia do Guarita, né? Lá são 3 grupos, são 50 professores envolvidos, né, dentro desse projeto, que hoje estão aqui nesse encontro. Esses encontros, eles são extremamente importantes, porque é o momento que a gente consegue reunir todo o grupo de professores Kaigang, nesse caso aqui, os professores Kaigang, que fazem parte desse projeto. Aqui, nesse momento, nós estamos com cerca de 161 professores Kaigang cursistas, mais os professores orientadores, que são 15 professores orientadores, 5 professores formadores, e mais os Kuyang, que são os pesquisadores desse projeto, sábios, os mais velhos, que alimentam esse projeto com seu conhecimento. Eu sou Kaigang, sou Kuyã, trabalho com as mulheres indígenas, Kaigang grávida. Trato elas com remédios, chá, né, massagem, e para tomar também durante as gravidez, para quando ganhar não sentir muito dor, né? Esse é meu trabalho. Um grande trabalho nosso foi complementado com esse saber indígena, que vem dizer que estava quase se esquecendo nossos senhores sábios, né? Tem uma turma que em meio fogo me dia cojuiai, aí eu te caio, então já eu te ando, come. Nós estamos conseguindo refletir as nossas ações como educadores, como professores. Um novo olhar, um novo significado para essa escola. E a escola começa a ser esse novo espaço de debate das questões indígenas dentro da escola. E o surgimento da numeração Kaigang na matemática também, lá desde o 6º ano já. Porque a matemática básica, eles aprenderam lá quando, na cultura, culturalmente falando, aprenderam quando foram colher taquara, quando foram tecer. Que antes ela servia simplesmente assim para alfabetizar as crianças na língua portuguesa, ensinar a falar mal e pouco a língua indígena, mas agora ela inverte, ela vai dar uma função importante para a língua, e que a língua é importante, é que é através da língua que você vai poder dar outros passos que vai ser significante nos projetos de futuro das comunidades indígenas, né? O saber indígena na escola vai marcar uma mudança, né? Onde você começa a perceber que é possível se fazer uma escola diferente, né? Ocupando esse espaço, que é um espaço do Estado, né? Dentro da comunidade indígena, ressignificando essas práticas. Eu não sei tudo, assim como os outros também. A gente está aprendendo um com o outro, né? É uma troca de experiência mesmo. Então, eu até sugeri para os nossos colegas, para nós fazer uma rede dos professores indígenas, dos saberes indígenas, né? Para nós tá fazendo essa comunicação e as trocas de experiências, porque é de suma importância para os nossos filhos, o resgate da nossa cultura.
extremamente importante, né, a participação da universidade nesta luta. Dá uma abertura maior para que nós sejamos realmente os atores desse processo de qualificação das nossas ações e das nossas escolas, né? Acho que tem um sentido, uma significação muito importante para a realidade dos professores indígenas que qualificam o seu trabalho, que veem no projeto Saberes Indígenas um espaço para poder se encontrar e trocar experiências, como a gente viu nesse encontro. Para a universidade é um momento de poder ver a circulação dos indígenas dentro de um espaço que é outro. Poderia ser bem mais, a gente acha, ainda é um processo lento, porque a universidade é um universo muito fechado, mas a gente pensa que ações como essa podem abrir essa universidade, podem oportunizar essa universidade a se repensar. Então essa segunda edição, ela vai terminar novamente, como terminou a primeira, com uma organização dos materiais didáticos pedagógicos, né? Ela finaliza com esse material que é o acúmulo de atividades, de reflexões que esses professores vêm fazendo no decorrer dos encontros da sua formação. Música.